Oficiais da INRAT neve mak representa Timor-Leste participa missão paz e Sudão do Sul, Macanesan, Inspetor Sefi Muzino Correia, Inspetor Sefi Maria Fátima, Sargento Sefi Ofelino Pereira, Sargento Sefi Santos. Oficiais da INRAT, Comando-Geral Penteli, oficialmente alau despedida Basira, hodi arranca ba participa missão paz e Sudão do Sul, durante tinan ida e a terça semana ne. Comandante-Geral Penteli, Comissário Faustino da Costa Teten, oficiais na INRAT-NE, bahalau missão paz ONU Union, baseia ba resolução ONU número Rihung Rua Atusat Tolu, dinang Rihung Rua Sanulu Resin Lima. Faustino akrescenta, knar nebe mak oficiais sira se halau ia Sudan do Sul, mak atu halau proteção ba ema civil sira, no halau investigação ba caso violação de direitos humanos ia Sudan do Sul. Tamba ne, Comissário Pentel ne, husu ba oficiais na INRAT-NE, atu haturu disciplina ia ema nirai, tamba oficiais na INRAT, representa Estado Timor-Leste e a Sudão do Sul. O comissário informa também a conhecer de apenas onde o junto comissário de Puti, que me será a quarta estreia, se não nos conhecer. Podia ler. Saída no que te vou dizer a Serrano. Boa trua, primeiro catálogo. Representa Timor-Leste, representa PNTL. E para que te vou dizer, a mesa diplomata ainda vai me salvar. Rua, vai rir e me tal, na lema, na bandeira, ou no manhã, que está a lua, e me membros das Nações Unidas. Significa, te vou dizer, tem que cumprir saídas das regras, nos procedimentos de Nações Unidas. E a Fatin Renessan, membro UMPOL, Inspetor Sefi Mozino Correia Teten, canar na BFO Basira na INRAT, Renessan responsabilidade de botida, atu lori Timor-Leste, no Pentel de Naran, hori atudo ba mundo tomai. No dar membro Pentel, namas Timor-Oang, o sente dane responsabilidade de botida na BFO na INRAT, para atu lori Timor-Leste na Naran, no Pentel de Naran, ba hea mundo tomai. Oportunidade dane, laos foing ba Pentel, Pentel contribuiu na missão da paz desde 2005 ao se Kosovo, Mebissau, Torre Lorong, Sudão Sul. A primeira responsável boa tira bam nem hat para o de Lori Pentel Naran, Timor-Leste Naran, o de Bahia Mundo Internacional. Timor-Leste precisa no torno de tempo para contribuir para a paz na segurança internacional. Fono Iques e Atina Rihung Rua Lima, membro Pentel na Insanolo, participa ona em missão paz ONU Union e a Kosovo, no Iatina Rihung Rua Neng, membro Pentel na Lima, balau missão ONU Union e a Guiné-Bissau. Napoleão Xavier, Zuvel da Costa, Ziamen.